A próxima música que a gente vai tocar é uma composição minha, que chama Isidora. Que ela... Isidora é uma das cidades invisíveis do livro do Ítalo Calvino. Que ele... Dos fantasiosos relatos do Marco Polo para o imperador mongol sobre cidades inventadas, né? Essa chama Isidora, que é o nome de uma dessas cidades. E ela é uma peça, apesar de ser uma peça bem curta, ela tem três momentos diferentes que são baseados em três momentos do conto, né? O primeiro... É, onde se fabricam, segundo a regra da arte, binóculos e violinos. É um movimento mais lento, né? O segundo é briga sangrenta entre os apostadores, que ele descreve uma briga de galo, as brigas dos apostadores. E o terceiro é o murinho dos velhos, onde os velhos ficam lamentando ali, observando a juventude.